Olá, amados e amadas, Brasil fora do Brasil, tudo bem, gente? Aqui é o pastor Alan Batista. Uma coisa que eu sempre falo, não queira ensinar a Deus trabalhar. Deus é supremo, é poderoso, é sublime, ele sabe como é que trabalhar, ele sabe como fazer. Quando Gibeão, ali no livro de Josué, pediu ajuda para Josué, Gibeão, juntamente com seus valentes, se ajuntaram que 5 reis contra Gibeão. Aí Gibeão, sabendo que a catástrofe seria enorme, ele chama quem? Chama Josué. Aí Josué vai e desce juntamente com os valentes para poder ajudar Gibeão. Logicamente, não teria como vencer. Só com o quê, pastor? Só com a ajuda de Deus. Você sabe o que Deus fez ali? Historicamente, só existiu duas vezes que Deus ele enviara chuva de pedra para poder derrubar os inimigos, lá no Egito e aqui no livro de Josué. Olha o que Deus fez, gente. Deus pegou uma chuva de pedras. Olha para te ver como é que Jesus trabalha, como é que Deus trabalha. Deus enviou chuva de pedras. E aquelas pedras derrotou os inimigos de Josué e de Gibeão. Não queira ensinar Deus a trabalhar. Deixa Deus trabalhar. Ele sabe como fazer. Ele sabe como agir. Recebe essa palavra em nome de Jesus.